Eu sou o professor Diego Silva e hoje o papo aqui no canal é viola caipira. Se você é novo por aqui, já vai chegando e entrando pra turma, se inscreva no canal e habilite as notificações. Vamos aos detalhes da música então, começando aqui pela introdução. O solo vai começar em duetos no primeiro e no segundo par, né? Casa aqui, 2 e 3. Depois vai pra 5 e 7. Depois muda o dueto aqui, ó, para os pares 1 e 3, tá? Se eu falar pares ou falar cordas, é a mesma coisa, tá? Então ficou assim, ó. Tá? Começa aqui nos duetos, 1 e 2, casa 3 e 4, depois 5 e 7, e depois 10 e 10. Mais uma vez. Primeira parte. A segunda parte só vai mudar o final, ó. Repete aqui. Repete aqui. E o final. Aqui eu tô na 7 e... Desculpa, na 8 e na 9, tá? Nos duetos aqui também. 1 e 3, tá? Então fazendo essas duas partes, ó. Parte. Seguindo, 5 e 5, agora aqui nos duetos 1 e 3, né? Nos pares 1 e 3. 6 e 7. 3 e 4. 0, 0. Nos pares 1 e 3. Aí vou aqui no 8 e 9. Paro no 5 e 5. Calma que eu vou fazer esse pedaço aqui sem ficar falando lentamente para você entender. Ok? Ó, legal você ir treinando o seu ouvido. Por que que eu não gosto mais de ficar falando... Toque tantas vezes na casa tal, toque tantas vezes na casa tal. Porque em experiências com os meus alunos, eu descobri que eles vão ficando muito fixados nessa coisa. Ai, eu preciso saber a quantidade, eu tenho que ver na tablatura. Não, o seu ouvido tem que perceber a quantidade de vezes que você tem que tocar em determinados duetos. E isso você só vai conseguir treinando o seu ouvido, tá? Então aqui, ó, você já tá vendo o vídeo, já tá vendo a minha mão em detalhes. Então não precisa de eu ficar te falando, toque duas vezes, tudo bem, que eu sei que tem iniciantes. Mas já do início é legal que você vá treinando a sua percepção, treinando o seu ouvido. O nosso ouvido é uma ferramenta indispensável e às vezes a gente não treina ele adequadamente, só fica atrás de cifra, fica atrás de tablatura e não tenta entender o que está sendo ouvido. Então, gente... Treina o ouvido, tá? Esse é um dos segredos para você conseguir tirar música e tal. É treinar o ouvido. Ficar só em cima de tablatura contando ali a quantidade e tal é difícil, tá? Então treina o ouvido. Essa parte de novo. Aí o finalzinho aqui para dar um charme eu fiz isso aqui, ó. Que agora a tonalidade da música muda, tá? Tava em Lá maior aqui, na introdução, e vai pro Lá menor, pode fazer aqui também, pra começar a cantar. Então eu criei esse arranjinho aqui pra dar um enfeite aqui no final, tá? Pode fazer com um dedo só também. Aí fica assim, ó, juntando tudo, lentamente. Última nota que eu dou aqui, que é o Mi solta, cai junto com o Lá menor, tá? Você pode fazer assim também. E já cai no Lá menor pra emendar aí, tá?
Beleza? Entendeu o solo? Agora vamos para a base. Tô interrompendo aqui, mas é rapidinho, tá? Prometo. Se você quer descobrir ainda hoje como tocar viola caipira, do absoluto zero até pagode de viola, você vai fazer o seguinte. Na descrição desse vídeo e no comentário fixado, você encontra um link para você assistir um vídeo onde eu te explico tudo como isso funciona. O ritmo da música é uma guarana, né? 5 movimentos para baixo. Já ensinei muito aqui no canal. A guarana, inclusive em detalhes, se você não sabe, é só dar uma procuradinha aí. Então essa música é o seguinte, ela alterna em tom maior, que é no caso aqui a introdução, lá maior, e depois ela começa a ser cantada em tom menor, que é o lá menor. E lá no refrão ela volta pro tom maior. Um detalhe que eu esqueci de comentar lá no começo, às vezes o pessoal me puxa a orelha aqui no comentário, que eu esqueço de falar a afinação que eu estou utilizando a viola, tá? Como normalmente, em 99% dos casos, eu tô com ela afinada em Mi, eu esqueço de passar para vocês a afinação. Então minha viola tá afinada, cebolão, em Mi, tá? Então começando aqui, ó, como é que faz o acompanhamento do solo? Começa em Ré. Lá, Fá sustenido menor, Mi com sétima, Lá maior e Lá menor. Aí vai entrar o canto, tá? Vou cantar aqui bem lentamente pra não ter problemas com os direitos autorais. Saudade, palavra triste, Lá menor, tá? Quando se pede grande amor, Mi com sétima, bem simples. Na estrada longa da vida, eu vou chorando. Ó, Lá menor, a minha dor. Pode fazer ele aqui também, tá? Ó. Igual Lá menor, uma borboleta vagando triste sobre a flor, Mi com sétima. Agora, ó, Ré menor. Teu nome sempre em meus braços. Agora eu vou no Fá, irei chamando por onde for, e Mi com sétima. Aí vem a próxima parte. Você, Lá menor, você nem sequer se lembra, Lá com sétima, de ouvir a voz desse sofredor. Aí cai aqui no Ré menor. Pode fazer aqui, ou mais simples, né? Vamos fazer aqui. Quem implora por seus carinhos, Lá menor, só um pouquinho, Mi com sétima, o seu amor. Aí vai voltar pro Lá maior, pro tom maior, né? Refrão. Meu primeiro amor tão cedo acabou, sua dor deixou nesse peito meu, Mi com sétima. Meu primeiro amor, Si menor, foi como uma flor, Mi com sétima, que desabrochou e logo morreu. Lá. Nessa solidão, continuando lá, sem ter alegria, ó, Lá com sétima. O que me alivia são meus tristes anos. Ré. São plantos de dor. Ré menor. Que dos olhos caem. Lá. Fá sustenido menor. É porque bem sei, Si menor, quem eu tanto amei. Mi com sétima. Não verei jamais. E termina no Lá. Então essa música aqui ela tem umas passagens legais aí, né? Uns acordes menores que aparecem. Eu vou fazer o seguinte, ó. No fim desse vídeo, então acompanha ele até o final, eu vou colocar na tela aqui todos os acordes que eu utilizei para tocar essa música. Se você gostou desse vídeo, deixe a sua curtida, deixe seu comentário também. Quem sabe nos próximos vídeos aí eu não esteja mandando um abraço para você, tá? Divulgue esse vídeo com seus amigos violeiros também.